Oi, eu sou a Márcia Luz, estou gravando esse vídeo do lugar mais mágico do mundo, Magic Kingdom, em Orlando, na frente do Castelo da Cinderela e aqui, do lado de um cara que eu admiro muito, o Walt Disney. Sabe por quê? Não é só porque ele criou Mickey Mouse e todas as princesas da Disney e toda essa magia e esse lugar lindo. É porque mais do que um empreendedor ou um desenhista, o Walt Disney foi um realizador de sonhos. O Walt Disney acreditou que ele podia transformar sonhos em realidade e ele lutou por isso. Ele lutou indo até as últimas consequências. Em várias situações, ele pegou todo o patrimônio que ele possuía e investiu inteiro na realização dos sonhos dele, mais o dinheiro que ele tinha pedido emprestado em banco. Ele quebrou mais de 10 vezes. Às vezes a gente monta um negócio, não dá certo, a gente diz, ah, isso não é pra mim. E ele, que quebrou mais de 10 vezes e continuou insistindo, porque tinha algo maior que o movia, a capacidade de realizar sonhos. Quando eu aprendi isso, que isso é possível, eu decidi fazer dessa minha missão de vida, ajudar pessoas a prosperar financeiramente, a descobrir o caminho aí da riqueza e do sucesso, a descobrir que é possível gerar prosperidade quando a gente muda aqui dentro, quando a gente vira a chave na nossa cabeça, a mágica acontece. A gente começa a perceber as oportunidades à nossa volta. Percebe que elas sempre estavam ali, mas estavam invisíveis. E de repente, como por magia, a magia de um parque como esse, você começa a enxergar. E eu decidi então que eu iria ajudar 10 milhões de pessoas a fazer essa transformação. Quando eu vi que estava grande demais para uma pessoa só, eu montei um time de coaches da gratidão financeira que estão me ajudando nessa missão. E eu vou realizar a Semana da Prosperidade Financeira, onde eu vou te ensinar toda essa mágica. Eu vou te ensinar como pode mudar a chave na sua cabeça e ajudar outras pessoas a mudarem também. Serão uma série de vídeos onde eu vou te ensinar os segredos para começar a reprogramar a mente para a prosperidade. Aqui em algum lugar dessa página existe um link. Você vai se inscrever para a Semana da Reprogramação. E aí você vai começar a colocar em prática os ensinamentos que em pouco tempo vão fazer com que você realize sonhos. Sonhos de prosperidade, sonhos da sua criança que ficaram adormecidos na sua mente, no seu coração. Sonhos que você achou que não seria capaz de realizar. Com a bênção de Walt Disney, do Mickey Mouse e de toda a magia que existe numa terra como essa. Você pode fazer acontecer e você pode ajudar outras pessoas a fazer também. E eu vou te ensinar esse caminho. Vem comigo para a Semana da Prosperidade Financeira. Te espero lá.